Fala galera, olá a todos, tudo bem, certo? Games são mais um vídeo para vocês, hoje com os melhores momentos do dia da comunidade do Machope. Esses melhores momentos saem da live que acontecem lá na plataforma roxinha através do barra Franceto Games, sempre que tem dia da comunidade ou hora do holofote ou eventos muito específicos de Pokémon Go, tá? Então se vocês quiserem me acompanhar, apareçam lá, inclusive apareçam hoje, que hoje nós temos Hora do Holofote do Shurmish, para você tirar suas dúvidas sobre Pokémon Go, explicar coisas que você não entende, de você estar com uma dúvida de como conseguir. Eu te explico todas essas coisas, tudo bem? Então, espero vocês ainda hoje, lá na plataforma roxinha através barra Franceto Games, fazendo live da Hora do Holofote. E agora fica aí com melhores momentos, captura de Shiny, brilhante, né? Os melhores, jogada excelente e muito mais, tudo bem? Nos encontramos já já. Fechou. Boa. Vamos lá. Começou. Simbora. Ah, Francisco, você me pegou de surpresa. Eu estava pensando sobre alguns filmes que assisti recentemente. Que foi? Não tem um cara de cinéfilo? Bem, embora a maior paixão seja o mundo dos Pokémon, também tenho tentado explorar outros interesses além da pesquisa de Pokémon. Autoconhecimento é importante para o crescimento pessoal em todas as etapas da vida, e também pode ser muito divertido. Descobri que gosto muito de assistir um bom filme para me distrair de vez em quando. Além disso, existem muitos filmes com Pokémon. Não é legal quando nossos interesses se misturam assim? Eu assisti a um filme de ação muito emocionante outro dia. Era sobre um lutador que, contra todas as probabilidades, se torna um boxeador profissional ao lado de seu fiel Machop. A vida quase o nocauteou, mas ele não parou de lutar. Foi tão inspirador. Você sabia que Machop adora malhar e fortalecer seus músculos? Eles nunca ficam satisfeitos, mesmo quando treinam durante o dia todo. Adoraria ter essa energia quando faço trabalho de campo. Por falar em Machop, você percebeu que mais deles estão aparecendo por aí? Foi isso que me lembrou daquele filme. Você poderia explorar e aprender mais sobre Machop? Lá. Fortalecer seus Pokémon 10 vezes, é aquela clássica, né? Já vamos tacar o Lucky Egg aqui e começar as ações, né? Beleza. Beleza, já vimos. Vencer duas. Ah, tem alguma coisa na aba hoje? O que que foi? Ah, não, é só um aviso. Beleza, vamos nessa. É, agora vamos começar pra valer. Tá, gente? O dia tá só começando e vamos nessa. Taca os incensos aqui. Quanto é que nós temos aqui ainda? Tem 5, que é o necessário. Bora, Machop. Simbora que hoje é o dia. Começamos já com 666. Excelente, no Machop é facílimo. Já tá até registrado aí. Fortalecer quem que será o escolhido da vez. Ninetales. Vamos lá. Tá sendo o meu buddy, vai ser o escolhido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu senhor do céu. Chega dói na alma. Tá aí. Pronto, Niantic. Saco. Bora. Olá, Francieto. Ótimo trabalho pegando todos aqueles Machops. Será que você vai se apegar tanto a ele quanto os dois personagens do filme que falei? O personagem principal começou em um lugar muito difícil, mas seu Machop o manteve motivado e inspirado. Então ele teve uma oportunidade incrível de competir contra outros treinadores. Minha cena preferida foi quando Machop evoluiu para Machoke. A relação entre um treinador e seu Pokémon não é maravilhosa? E Machoke são Pokémon verdadeiramente incríveis. O corpo musculoso de Machoke é tão poderoso que ele precisa usar um cinto de economia de energia para regular seus movimentos. Imagino que agora você já tenha doces Machoke suficiente para evoluir Machoke e conseguir o seu próprio Machoke. É quase como se você estivesse vivendo a história daquele filme. É nóis. Pegar 15 e evoluir. Nossa, 3 machu. Aê, finalmente, né? Existe ele?
Boa, tava demorando isso daqui, hein? Daquele jeito, né? Aê, platina do lutador, gente. Tá aí. Tamo junto. Medalha alcançada. Falei que hoje vinha essa medalha. Jogada excelente aí no machoque. Nossa, que machoque musculoso! Ótimo trabalho evoluindo ele. Às vezes, machoque vai para campos e montanhas para se exercitar e treinar. Essa dedicação não é incrível? Isso me lembra de uma sequência de treinamento naquele filme. O treinador e seu machoque viajaram para as montanhas para treinar juntos. Ver a amizade deles crescer quase me levou às lágrimas. A maneira como eles se encorajaram me lembrou o motivo do meu amor pelos Pokémon, especialmente quando o Machoke evoluiu para Machamp. Opa, lá vou eu de novo. Enfim, Machop e Machoke são Pokémon muito impressionantes, mas Machamp está em outro nível. Seus quatro braços reagem mais rápido do que ele pode pensar, então Machamp pode desferir vários socos ao mesmo tempo. Nossa, esse foi o movimento característico de Machamp no filme. Quem diria que meu amor por cinema seria tão forte, entendeu? Forte. Ó o Haddock como vem. Mas enfim, que tal fazer uma pesquisa sobre Machamp? Seu Machoke parece animado para ficar mais forte. Vamos tentar evoluí-lo para Machamp e ver o que acontece. É nóis. Jogar três ótimas bola curva, evoluir um Machop e transferir 10 Pokémon. Já é um nível mais avançado, né? Vamos lá. É, padrão, né? O que que viria nesse ovo de 12 além de um Absol, que sempre me persegue. Mas se não é o nosso Absol 100%! Yes! Agora valeu a pena! Pô! Caraca, aleluia, gente! Finalmente! O Absol 100%! Já leu os comentários? Nossa, Fanceto, eu vi você se aproximando com seu Machamp recém-evoluído e mal consegui acreditar. Foi exatamente como o final daquele filme. O treinador acabou vencendo o torneio e ele não poderia ter vencido sem a ajuda do seu Machamp. Os filmes são tão poderosos, principalmente filmes sobre Pokémon e seus treinadores. Mas acho que você e Machamp nem precisam assistir a esse filme. Vocês praticamente viveram a história do filme hoje. Foi inspirador assistir a isso e espero levar essa inspiração comigo à medida que me aproximo dos meus próprios Pokémon. Você nunca sabe o que vai descobrir sobre si mesmo ao tentar novas co coisas novas, né? Assim como nunca sabe com qual Pokémon vai acabar formando uma amizade para toda a vida até pegá-los. Obrigado por ter me acompanhado nessa jornada. Desejo tudo de bom para você e para seu Machamp. E vejo vocês em breve. Vamos nessa. É nóis. Lá, Stardust. E daqui a pouco eu pego esse daqui. Machampzão. Meu Deus, eu preciso desenhar. É, a Aline começou, já começa a competição de Aline contra Neco aí, ó. Excelente. Coisa aí. Bobagem. Ô louco, pra encerrar! Pra encerrar! Boa, no último minuto! Caraca! No último minuto, velho. Virou o DC, fechou 19. E bem, galera, agora nós estamos aqui com a nossa conclusão, né? Para começar, né, como vocês podem ver, logo após o fim do dia da comunidade, né, eu ainda tinha mais 9 horas de incenso, que tudo bem, eu fui tentar a sorte, e a sorte não foi o que eu esperava, né, no caso,
mas eu acabei conseguindo sim o um Kryptot, né? Mais uma vez, né? Como o brilhante da vez, né? E aí, após esse final, eu consegui o Kryptot Shining, né? Sendo esse o meu terceiro, né? Mas tudo bem. Não era o que esperava, mas eu ainda assim fiquei satisfeito porque Shining, ainda mais esse aqui que não é de dia da comunidade, é de evento específico que ele foi lançado, então a gente agradece quando pega assim para conseguir uma troca interessante, né? Em questão de Machop, né, gente? Nós conseguimos muito doce, né? Vocês têm uma noção disso, né? E, por exemplo, eu tenho 2.834 doces, né? Já com tudo transferido, né? E vieram vários Machop com uns IV considerável, né? Entre eles 9,6, né? Vieram alguns, né? E mesmo assim, não é um dia da comunidade que você visaria muito por causa desse revide, né? Tudo bem? Mas como vocês podem ver aí, né? Eu fiz a evolução também, né? Ó, Machop, né? Ó, como vocês podem ver aí, o Machop e Brilhante. Então nós ficamos com um que nós já tínhamos pegado no passado no jogo, né? E agora mais 19. E aqui, né, como vocês podem ver, ó, o Machop, o Machoke e o Machamp. Então temos toda a famíliazinha agora, né? Com o dia da comunidade, né? Foi bom, né? Sem contar como vocês assistiram, né? Eu consegui a medalha de platina do tipo lutador, tudo bem? Então foi muito bom por isso, né? Em relação ao Pokédex, né, do Machop, não foi um Pokémon que eu me foquei tanto em pegar, em fazer a entrada sutura, já que eu já tinha. Então, ó, nós temos uma boa quantidade de Machop pegos, ó. Então, ó, todos eles, ó. Então, tenho até o Machamp mesmo, ó. Toda a entrada dele, tanto sutura como Shiny agora, macho e fêmea. Então, tá bem legal, né, se olharmos por esse lado, né. O negócio deu muito bom. Certo? E aqui é o seguinte, né? Em relação, né? Eu ainda não fiz isso, mas eu tenho um Machamp, gente. O destaque dele é literalmente como um tipo lutador que vai ter o golpe cruzado que eu uso e o deslize de pedra. Então é um ataque muito melhor, né? O deslize de pedra como ataque secundário dele. Então esse Machampzão aqui, ele é o. Aos poucos eu vou fazendo talo dele porque eu consegui toda a quantidade suficiente de doces GG para eu fazer um Machamp 100% do nível 50, né? Que eu ainda não tinha, né? Então, finalmente chegou a hora, né? Eu consegui até mais do que que eu precisava de doces para fazer esse up no mesmo, tudo bem? As minhas considerações, né? Foi um dia da comunidade bom, não vou reclamar, porque deu de pegar muito Stardust, né? Muito mesmo, né? E eu acho que pode melhorar, né? E inclusive, se sempre tiver esse bônus de troca à distância com 40 km, né, durante o evento, é muito bom também para a gente, ajuda muito a gente a fazer troca, principalmente nesse momento de pandemia que nós estamos passando ainda, né? Acho que foi um dia da comunidade bom, né? Assim, não foi do melhor porque, como você já sabe, tem muito Pokémon que poderia ter um dia da comunidade que nem a forma brilhante dele está no jogo, mas tudo bem, tá legal, né? É um Pokémon que ele tem sua utilidade, como eu falei. Você não fazer esse dia da comunidade do Machop pensando, ai, eu quero fazer por causa do Revive, de pegar os melhores Machop que você precisar para ter um bom e você evoluir e não pegar o Revive, porque não faz muita diferença, gente, de verdade. Porque para ser o melhor tipo de lutador, ele ainda é um desses Pokémon do jogo. Então, se você tiver pego um 9,6, 9,8, 9,3, acho que até 9,1, dependendo do caso, mas de 9,3 para cima, você pode pensar em fazer o talo do mesmo, né, até mesmo 100%, né? E se divertir com isso, tudo bem, gente? No mais, esse foi o nosso dia da comunidade do Machop, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Se gostaram, já sabe, deixa seu like nele. Se inscreve no canal, ajuda muito, comente o que acharam. E lembrando que hoje à noite nos encontramos lá na plataforma Roxinha, através do barra Franceto Games, fazendo a hora do holofote do Shurumish, tudo bem? Então, até a próxima, falou, tchau, tchau.